A paz bendita do Senhor Jesus Cristo. Após a ressurreição de Cristo, ele disse no Evangelho escrito por Lucas, capítulo 24, versículo 39, um espírito não tem carne nem ossos, como vede que eu tenho. Gnosticismo foi uma das piores doutrinas inimigas do cristianismo. Embora existissem várias correntes diferentes do gnosticismo, todas elas, no entanto, foram influenciadas pelo neoplatonismo e pelo pensamento grego em geral. Rejeitavam a matéria por achar ela má, e com isso rejeitavam também a encarnação do Verbo. João, combatendo esse espírito, ele disse em sua primeira carta, capítulo 4, versículo 3, todo espírito que nega que Jesus Cristo veio em carne não é de Deus. Ele combatia a primeira heresia na área da cristologia, o gnosticismo, que negava a encarnação do Verbo, alegando ser a matéria má. Deus se materializou, sim, se tornou homem. É que ele era homem no exterior, o invólucro, e Deus no interior. Nele estava a pleroma naquele corpo. Por isso que ele nunca pecou. Mesmo sendo matéria, ele foi tentado. Mas ser tentado não é pecado. Pecado é fazer o que a tentação induz a fazer. Em Hebreus 4,15, diz que ele foi tentado em tudo, porém sem pecado. É que, como eu disse, nele estava a pleroma, a plenitude, a totalidade de Deus. Colossenses 1,19, porque foi do agrado do Pai que toda a plenitude nele habitasse. Ainda Colossenses 2,9, porque nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Foi o único homem que pisou na terra com duas naturezas, o que nós chamamos de união apostática. Ele tinha as duas naturezas, a humana e a divina. A humana é quando ele chorou no túmulo de Lázaro. A divina, quando ele disse, Lázaro, sai para fora. A humana, quando ele dormia no barquinho. A divina, quando ele repreendeu o vento, a tempestade. A humana, quando ele foi procurar fruto na figueira com fome. A divina, quando ele amaldiçoou a figueira e ela secou. Preciosos irmãos e irmãs, Jesus Cristo foi Deus na emanação, foi Deus tabernacularizado. O corpo era o invólucro de Deus. Os dualistas, os trinitarianos, na tentativa de provarem duas ou três pessoas, citam primeira carta aos Coríntios, capítulo 8, versículo 6. Todavia para nós há um só Deus, o Pai, de quem é tudo e para quem nós vivemos, e um só Senhor, Jesus Cristo, pelo qual são todas as coisas e nós por Ele. Pergunto eu, aqui dá margem para as duas pessoas? Então vocês terão que me responder o seguinte: todavia para nós há um só Deus, o Pai. Jesus Cristo não é Deus? O Pai é Deus, há um só Deus e Pai. Aqui é uma pessoa. Então, só o Pai é Deus? Continuando com o versículo: e um só Senhor, Jesus Cristo. Deus não é Senhor?
É só Jesus Cristo que é o Senhor? Aqui fala do Espírito e do corpo. O Espírito que enche os céus e a terra, como está em Jeremias capítulo 23, versículos 23, 24. E do corpo, onde o grande Espírito habitou, e somente nele podemos ver Deus. João 1, 18. Está escrito que Deus nunca foi visto, que o Filho que está em seu seio, este o revelou. Colossenses 1, 15. Ele é a imagem do Deus invisível. Por quê? Por quê que Jesus disse, eu e o Pai somos um? João 10, 30. E não disse, eu e o Pai somos dois. Ah, mas aí é a unidade, dizem os 30 anos. É como casal. O homem deixa o pai e a mãe, une-se a sua mulher, torna-se os dois numa só carne. Efésios 5, 31, 32. A unidade do casal é diferente. Porque eu não posso dizer quem me vê a mim, vê a minha esposa. Agora, Jesus Cristo disse em João, capítulo 14, a partir do versículo 7. Ele disse a Filipe, quem me vê a mim, vê o Pai. Porque o Pai está nele. Ele é o corpo do Pai. Por quê? Por quê que nós não encontramos ninguém na Bíblia orando e terminando a oração em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo? Jesus mandou orar citando os títulos. Ele mandou orar citando o seu nome. Evangelho de João, capítulo 14, versículos 13 e 14. Tudo quanto pedirdes em meu nome, eu farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes alguma coisa, em meu nome eu o farei. Preciosos irmãos, nós vamos continuar com o assunto esclarecedor. Deus abençoe a cada coração. Sempre que eu leio a história de Cristo, eu fico a pensar com grande emoção no privilégio que muitos tiveram de ver o seu rosto, sentir sua mão. Eu também queria a mesma alegria de vê-lo bem perto, bem junto a mim, e olhar os seus olhos serenos e meigos, e como eu seria tão feliz assim. Queria saber como era o seu rosto, embora eu sinta que era muito lindo, inspirava fé e também confiança, e dava a todos um gozo infindo. E ao ver as gravuras nos quadros pintados daquilo que dizem ser o meu Senhor, meu ser não aceita. O que está na tela é falsa a inspiração do pintor. Não creio, não creio num Cristo vencido, cheio de amargura, semblante de dor. Eu creio num Cristo de rosto alegre, pois creio num Cristo que é vencedor. Também o verei face a face, e assim eu creio pela minha fé. Aleluia, verei o seu rosto, verei a Jesus.
Jesus.